realizado aqui no Espaço de Fato o jantar em comemoração aos 20 anos do Cimesp, o Sindicato Patronal da Indústria. Hoje são cerca de 230 empresas associadas à entidade, que representa as cidades de Piracicaba, Rio das Pedras e também Saltinho. Diversas autoridades e personalidades, não só de Piracicaba e dessas cidades, mas também de toda a região, estiveram presentes para prestigiar essa data. Fundado oficialmente no dia 3 de julho de 1991 por um grupo de jovens empreendedores piracicabanos que se uniu pelo fortalecimento das empresas locais. O Cimesp, Sindicato das Indústrias Metalúrgicas, Mecânicas, de Material Elétrico, Eletrônico, Siderúrgicas e Fundições de Piracicaba, Saltinho e Rio das Pedras, comemorou seus 20 anos de atuação e solidez em grande estilo, com a realização de uma solenidade na noite do dia 8 de julho de 2011. Eu tive sempre um sonho de criação desse sindicato, porque sempre era sindicato patronal estadual é que determinava os aumentos de salários aqui em Piracicaba. Então, os empresários aqui se reuniu uma vez e criou o sindicato. E hoje podemos dizer, depois de 20 anos, que o sindicato se consolidou. Eu acho que hoje é o representante, legítimo representante das empresas. Ele tem todo um cartel de serviços lá a ser prestado para as empresas, tem a sede própria. E o sindicato pertence às empresas, né? Então, o presidente, a diretoria está lá porque foram eleitos pelos empresários. O começo de 91 até 95 foi uma parada muito dura para o Cimesp. Ele foi questionado por outros sindicatos, impugnados, né? As conquistas foram assim, eu diria até assim mesmo sacrificante, até chegar ao ponto que em 95, 96, o Cimesp foi reconhecido pelo Ministério do Trabalho, né, onde foi dado um documento oficial, testando de que o Cimesp era de fato um sindicato patronal legítimo. Hoje, com 20 anos, é um sindicato patronal maduro, responsável, representante, legítimo dos empresários. O evento reuniu representantes das empresas associadas e de diversas entidades e associações de Piracicaba, além de outras autoridades e imprensa. Os principais representantes dos três poderes do município também prestigiaram a solenidade do Cimesp. O Cimesp tem se mostrado uma instituição extremamente eficiente para congregar as empresas de Piracicaba. E o que eu acho que é mais importante nesse período todo do Cimesp é que o Cimesp, junto com os empresários, tem procurado melhorar a cidade de Piracicaba, melhorar a qualidade de vida dos nossos trabalhadores e tem contribuído decisivamente para que nós tenhamos uma Piracicaba melhor. O Cimesp, nesses 20 anos, conseguiu juntar o empresariado de Piracicaba, um empresariado moderno, dinâmico, que investiu muito e ajudou no crescimento da cidade. A Piracicaba é uma cidade industrial, tem uma indústria metal mecânica muito eficiente, muito avançada do ponto de vista tecnológico, que ajuda na renda da cidade e na geração de emprego. A indústria em Piracicaba tem pelo menos 38 mil trabalhadores com carteira assinada. Isso representa um terço dos empregos na cidade, vale dizer. De cada três pessoas trabalhando, uma está trabalhando na indústria. Isso é uma coisa importante e eu queria cumprimentar a diretoria do Cimesp, o Tarcísio Mascarim especial, e os conselheiros pelo trabalho que desenvolve a cidade. Desejo a eles muito sucesso e bom desprendimento aqui para frente. Muitas empresas e instituições homenagearam o Cimesp pelos 20 anos. Um dos reconhecimentos foi o da Assembleia Legislativa, por meio do deputado estadual Roberto Moraes. Nós iríamos fazer uma sessão em homenagem lá na Assembleia Legislativa, mas como tinha esse evento aqui em Piracicaba, nós fizemos juntos, entregando essa placa e também aquele projeto de lei que denominou o viaduto que está aí na confluência das rodovias Luiz e Queiroz e a rodovia do Açúcar Mário Dedini, com o nome de Cimesp. Então estamos aqui homenageando aqueles realmente que geram hoje empregos na cidade. A
mais recente diretoria do Cimesp, que ficará à frente da entidade entre os anos 2011 e 2013, foi empossada durante a cerimônia. Compromissos e perspectivas para que o sindicato continue forte, atuante e respeitado como legítimo representante patronal das empresas do setor metal-mecânico foram firmados pelos diretores. É sempre trabalhar em prol da indústria, fazer o que a indústria mais necessita, ver o crescimento das indústrias de Piracicaba, né? O nosso objetivo é esse. A perspectiva é, de acordo com as demandas, vem chegando, você está pronto para atender. Nós não vamos estar atrás das empresas, vamos estar na frente das empresas. Hoje são cerca de 230 empresas associadas. A indústria em Piracicaba tem crescido muito nos últimos anos, mas ainda quais são as perspectivas para o futuro? O que é que ainda falta na visão do senhor para a indústria, para o setor industrial? Eu entendo que o que está faltando é um pouco mais de atenção do governo para a importância das empresas, porque eu acho que o último governo aí, ele não olhou com bastante interesse que as empresas que respondem pelo desenvolvimento do país. Então ele está deixando entrar enxurradas de importados, mesmo tendo fabricante nacional. Isso daí prejudica as empresas, desindustrializa as empresas, porque as empresas começam a comprar produtos importados e vai se transformar em uma montadora, se não tomar a devida providência.